Bem-vindos a mais um Chapéu do Presto. No episódio de hoje eu vou falar sobre o selo Milestone. Na verdade, eu vou começar uma série sobre vídeos do universo Milestone. Eu já falei sobre Super Shock, o atual, na verdade, a reimaginação, essa reintrodução do universo para os quadrinhos contemporâneos, com o Vito Ayala, que é o roteirista. Mas, por causa dessa leitura, por causa da minha nostalgia com o desenho do Super Shock, eu quis voltar no tempo. E aí eu tenho, né, na minha coleção, que eu comprei em algum evento, as primeiras edições do Ícone. Essa aqui foi o primeiro encadernado que eles lançaram lá em 95, com as oito primeiras edições do personagem lançado em 93, que tinha roteiro do Dwayne McDuff, com arte do Mark Bright. E depois tem essa daqui, já é da editora DC. Essa aqui também era da editora DC, mas essa que foi lançado mais recentemente, acho que lá pelo ano de 2007, mais ou menos, que tem edições saltadas, edição 13, 19, 22, 24, 27 e 30. Eu não li ainda essa, eu vou deixar para comentar depois. O que eu li foram as 8 primeiras edições. E a partir dessas 8 primeiras edições eu fiquei muito motivado em comprar ou ter mais dessas histórias. O que eu fiz nesses últimos meses? Esqueci, desencanei de qualquer compra de ônibus, não ônibus Mercedes que a gente pega para ir no trabalho ou para ir para a escola, mas os ônibus que a DC está lançando, que a Panini está lançando, que Mitos está lançando, que várias outras editoras estão lançando, com o nome ônibus ou não, e gastei todas as minhas fichas no Compendium. Então vou trazer o Compendium aqui. As edições ainda não chegou em casa, mas são duas edições que tem 1.300 páginas cada uma, que vai reunir cerca de metade do universo. Bem, o universo, depois eu quero fazer um programa específico, talvez um Fortaleza, mas o universo Milestone foi criado nos anos 93, bem naquela época onde todo mundo queria saber de desenho, não queria saber de roteiro, onde a editora Image aparece, aqueles desenhos super bonitos, às vezes tão bonitos que na verdade são feios, as anatomias não funcionam, os músculos não funcionam. Ao mesmo tempo, no universo, na DC, a gente tem várias mortes, as mortes que foram impactantes, mas depois foram banalizadas, como a morte do Superman, a quebra da coluna do Batman, o Hal Jordan despirocando com o total, e outras histórias. Foi aquele resquício, né? O que a gente vai fazer pós Idade das Trevas, da década de 80, das revistas alternativas, das séries principais dos anos 80, para o universo DC, para o universo dos quadrinhos. Marvel também passava pelas mesmas transformações. Bem, um universo menos conhecido ou menos falado é o Milestone. É o Milestone que durou 5 anos, mas o texto ou a proposta de história, que é muito mais voltada para roteiro do que voltado efetivamente para arte, embora eu goste bastante da arte, e eu sou uma das pessoas que não gosta da arte lá do Jim Lee e tal, o roteiro ele é muito mais complexo do que a gente tinha geralmente nos quadrinhos. Aqui a temática ainda é super-herói, mas o foco são a parte mais humana dos personagens, não a parte mais humana dos personagens com defeitos da Marvel dos anos 60, 70. Não, é uma parte ainda mais complexa de problemas sociais. Aqui a gente tem muito o lance do racismo, né, sendo trabalhado. Bem, pegando só por essas 8 edições, aqui a gente tem a apresentação dos dois personagens principais da editora, que vão, na verdade, eles iniciam com eles, mas vai crescer para o Super Shock, vai ser mais conhecido por causa da animação, por exemplo. Mas a gente tem o Ícone, que é esse personagem, esse cara super forte e que voa e tal, que é uma referência ao Superman. Inclusive a origem dele, que a gente vai ter nessa edição, ela faz referência total ao Superman. É um alienígena que vem numa cápsula e cai na Terra. A diferença é que ele é um alienígena, ele já era adulto, ele tem poderes de metamorfose, e quando ele cai na Terra, ele cai em 1839. A cápsula dele, ela estava preparada para utilizar o DNA da pessoa, do primeiro ser que colocasse a mão na cápsula, e ele seria transformado.
Bem, então normalmente eu começaria a gravar de novo, mas vou fazer o primeiro unboxing aqui do canal, porque enquanto eu estou falando do ícone, eis que chega um dos volumes que eu tinha comentado no começo do vídeo. E olha só o calhamaço que é esse, é o Compêndio Milestone Volume 1. Aqui a gente tem as primeiras 10 edições do Super Choque, do ícone, do hardware e de outros vários personagens. Vai ser um trabalhinho ler essa edição, mas sem isso eu não ia ter a oportunidade de ler as revistas, porque não foi publicado no Brasil, dificilmente vai ser publicado no Brasil, e são muitas, muitas histórias mesmo que são aqui. Aqui a gente tem Hardware 1 a 12, o Blood Syndicate 1 a 12, Icone 1 a 10, Static, né, que é o Super Shock 1 a 8, Shadow Cabinet número 0 e Chombi de 0 a 11. Várias desses personagens eu nem conheço. Enfim, em breve eu vou esmiuçar parte por parte desse compêndio aqui no canal. Mas voltando, personagem do Icone. Ele é um personagem do Icone, ele é um alienígena que cai na Terra. Aí a primeira pessoa que toca, ele usa esse DNA e se transforma, né, vira mais ou menos uma criatura parecida com aquela que tocou nele. Como ele cai em 1830, né, na década de 1830, 1839, se não me engano, num campo de algodão nos Estados Unidos, é uma negra que toca. E aí ele se transforma num homem negro. Aí, durante a história, durante os últimos 200 anos, ou 150, né, nessa época, ele vai participar de Segunda Guerra Mundial, de momentos de transição, mas sempre de uma forma velada. Ele tem superpoderes, mas ele não vira um super-herói. Ele ajuda as pessoas sem querer revelar quem ele é, ele realmente é. E bem, até que um dia uma garota tenta assaltar a casa dele. Olha aqui a chegada do alienígena na Terra, nos campos de algodão. Até que um dia uma garota tenta assaltar a casa dele, e nessa tentativa de assalto sai um monte de briga e tal, e ele acaba adotando praticamente a Rocket, que vai virar uma super-heroína com uma. Ele tem. O ícone vai dar um disco para ela, né, um cinturão, que vai dar poderes de inércia. Ela vai absorver energia e vai soltar energia. E aí a gente vai acompanhar essas histórias com superpoderes. Nesse universo, várias pessoas começam a ter superpoderes, principalmente adolescentes, por causa de uma manifestação que eles estavam, e a polícia usa um gás experimental que no fim deu superpoder e matou várias pessoas, transformou elas em criaturas. Algumas foram transformadas em criaturas bastante grotescas. Não sei se eu vou encontrar aqui. Essa é uma das pessoas que foi transformada. Então a gente tem um cenário onde uma gangue vai se formar, uma gangue de pessoas superpoderosas. A gente tem esse ícone e a Rocket como super-heróis, uma espécie de super-heróis. Mas ao mesmo tempo que eles são super-heróis, eles sofrem também de racismo. Aqui um banco está sendo assaltado, os dois heróis chegam na frente do banco e falam: "Não, a gente vai ajudar vocês", e a primeira coisa que acontece, por eles serem negros, eles vão levar bala na cabeça. Felizmente eles têm superpoderes para evitar que alguma coisa pior aconteça. Tem também a própria Rocket. Cada uma das histórias vai trabalhar vários temas sociais, vários temas raciais. E a Rocket, ela tem um desenvolvimento não apenas como sidekick, mas com uma história própria. É uma adolescente, tem 15 anos, quer ser escritora, não consegue estudar direito, e aí ela aparece grávida. Então tem um drama também da gravidez da personagem, que o ícone que descobre, né, fala para ela que ela tá grávida. Aqui é o Sindicato do Sangue, né, o Blood Syndicate, que é esse grupo de essa gangue que se forma na região periférica da cidade de Dakota, e eles vão ser gangsters, ao mesmo tempo eles vão proteger a sociedade mais pobre e isolada da cidade. Enfim, tudo aqui
trabalha com muitos elementos, com vários elementos muito além do super-heroísmo. São questões mais densas de construção de personagem. E é uma leitura, ao mesmo tempo que tem tantos desses elementos, mais agradável. Eu senti uma. Eu li essa. Tá em inglês, mesmo estando em inglês, são quase 200 páginas, 190 páginas. Eu consegui ler isso em questão de 2 horas no máximo. Tipo, foi muito rápido, pensando que é uma leitura que é um idioma que eu não estou tão familiarizado quanto o português, né, obviamente. E mesmo assim, é uma revista de 30 anos, e mesmo sendo uma revista de 30 anos atrás, a leitura para mim foi muito fácil de fazer. Enfim, foi uma surpresa extremamente agradável que me motivou a comprar logo esses dois compêndios. Só tem dois até o momento, foi lançado em 2021, 2022, se não me engano. Eu espero que lance todos os outros três, os outros dois, provavelmente, aí fecha todo o universo Milestone. Infelizmente, teve uma vida muito curta, mas que marcou bastante o cenário dos quadrinhos. O que a gente tem do Miles, por exemplo, né, o novo Homem-Aranha, que criado lá pelo Bendis em 2011, ele bebe muito do Super Choque. Muitas das questões que são trabalhadas na construção do personagem, ela vem desse universo Milestone. Enfim, esse foi o ícone. Espero que vocês tenham gostado. Espero que tenham gostado do primeiro unboxing. Nem sei falar, não gosto de fazer unboxing, mas o primeiro unboxing do canal depois de quase 10 anos. E a gente se vê no próximo vídeo. Então, comentem, vocês leram, conhecem, não conhecem o personagem, gente, eu quero trazer todas as histórias que estão no compêndio, no primeiro, no segundo, trazer por personagem, trazer por arco, e a gente vai conversando. Então conversa, a gente conversa os comentários. Enquanto isso, me siga nas redes sociais, no @pressogado, onde eu falo sobre filmes e séries lá no Instagram. Tem o link da Amazon, qualquer compra no link da Amazon ajuda muito o canal. E por favor, comprem pelo link da Amazon para me ajudar a pagar o compêndio que eu comprei esses dias. Ele vai cair no meu cartão de crédito pelos próximos meses. E além disso, vai ser para trazer um pouco desse universo, reapresentar esse universo ou apresentar para muitas pessoas que não conhecem esse universo aqui no Brasil. E tem também o Fortaleza Quântica, podcast onde amigos meus, a gente conversa sobre filmes e séries, com várias recomendações. Procure o Spotify, Anchor, qualquer outro agregador de áudio. A gente se vê no próximo episódio. Até mais e bons quadrinhos.